Seja bem-vindo a mais um episódio da nossa websérie. Olha só, chegamos à América Latina. Agora, então, teremos a oportunidade de falar um pouco sobre a conjuntura contemporânea, sobre os grandes temas que afetam a nossa região. E hoje, eu conto com a presença de mais um especialista que veio para nos ajudar a construir esse cardápio do que vale a pena acompanhar nessa região, de quais são os pontos focais mais interessantes e, claro, que merecem a atenção do CACDista. Se você ainda não me conhece, eu sou a professora Fernanda Manhota, de Política Internacional, e acompanho você ao longo dessa websérie. O nosso convidado de hoje é o professor Cairo Junqueira, a quem eu já gostaria de agradecer muito pela participação. Cairo, muito obrigada por ter cedido aqui parte do seu tempo para nos ajudar a entender um pouco mais sobre a região da América Latina, falar com a nossa audiência aqui do Sapiência. Seja bem-vindo e, claro, por favor, se apresente para todo mundo entender como é que você veio parar aqui nessa região do mundo. Bom, muito obrigado, Fernando. Eu agradeço bastante o convite. É um prazer participar e estar tendo esse papo aqui um tanto quanto informal, mas em meio à informalidade, trazendo informações bem relevantes. Eu sou o Cairo Junqueira, eu sou professor de Relações Internacionais na Universidade Federal de Sergipe. Fiz meu doutorado junto ao programa de pós-graduação Santiago Dantas, onde você também, né, Fernanda, fez. Fomos da mesma turma, inclusive. E atualmente eu sou vice-coordenador do Observatório de Regionalismo, que é um grupo especializado em integração regional e regionalismo, e faço parte também de outros grupos, Fórum Universitário Mercosul, Núcleo de Estudos de Políticas Públicas, o GRIDALI também, que leva em consideração processos da América Latina e da Europa. E também, atualmente, eu estou coordenando um grupo de pesquisa, que é o GPSul, aqui na Universidade Federal de Sergipe, que é o grupo de pesquisa sobre política internacional e sul-americana, né? E também, acho que para fechar e não se estender tanto, atualmente eu sou responsável pela disciplina de Relações Internacionais da América Latina, aqui na UFES, então acredito que a gente tenha espaço aqui para conversar algumas coisas também nesse sentido, Fernando. Excelente, vocês viram que estamos bem servidos hoje de América Latina. Cairo, eu sei que o desafio é um tanto quanto hercúleo, né? Falar sobre regiões, países, tanta complexidade em pouco tempo, tem sido aqui um dos principais pontos nevrálgicos das nossas conversas nessa websérie. Mas a intenção sempre dessas conversas não é exaurir os assuntos, não é evidentemente aprofundar todos os temas da região, mas traçar algumas linhas gerais sobre o que talvez esteja acontecendo como movimentos profundos e relevantes e estratégicos que o CACDista e aqueles que se interessam por política internacional merecem acompanhar com mais atenção. Então, eu gostaria de fazer uma primeira pergunta, bastante genérica, inclusive, para te dar a oportunidade de dissertar um pouco sobre isso. Então, hoje, como você caracterizaria o momento político da América Latina, com foco também, claro, como é a sua especialidade em América do Sul? O que nós temos de mais importante acontecendo? O que é que você destacaria como sendo os grandes temas que afetam a nossa região? Olha, Fernanda, como você mesmo disse, é uma pergunta muito ampla, muito abrangente. Mas eu diria que o que nós temos hoje, dos últimos anos para cá, creio que a partir de 2019, um dos traços fundamentais da América do Sul, de forma específica, mas também da América Latina, incluindo nesse sentido México e os países caribenhos, eu colocaria o movimento de instabilidade política aqui na região. Acho que é algo bem característico e bem atual. É um tanto quanto difícil precisar, em termos assim, meses ou anos em si, mas eu colocaria aqui a partir de 2019 para cá como um período de bastante reticência em torno disso. E por que que eu coloco a questão de instabilidade política, Fernanda, e para quem nos ouve? Porque não é um movimento somente o que ocorre em um ou outro país. A gente pode ver isso de uma maneira mais regionalizada, digamos assim, já pegando o gancho com a questão da América do Sul e da América Latina. Então, por exemplo, para citar alguns casos, Fernanda, eu colocaria aqui a Venezuela, né?
com a questão da crise energética, a crise política e também migratória. Eu acho que é outro ponto bem específico que já envolve a questão da imigração para o Brasil, inclusive, é algo bem, bem notório. O próprio Brasil, não tem como a gente escapar disso, e a questão do Brasil já abre um flanco um pouco mais abrangente, e um outro ponto que eu acompanho, é que a crise política e os movimentos internos no Brasil acabam modificando o protagonismo do próprio país na região. Isso é algo que vem sendo debatido bastante, sobre qual que é o papel do Brasil aqui na América do Sul e na América Latina. Depois, inclusive, a gente pode comentar um pouco mais sobre isso. A questão da Bolívia também, a Bolívia, enfim, com uma quarta eleição do Evo Morales, ainda em 2019, um contexto de crise e revolta que acabou resultando na própria saída do Morales nesse período, salvo engano. O Chile, né, o Chile com bastantes descontentamentos sociais em torno do próprio presidente Piñera, isso é importante de ser dito. O Equador, que ainda continua com uma questão interna muito, muito problemática, decretando ainda em 2019 estado de exceção e tal, e ainda tem uma conjuntura muito, muito conturbada, né? Claro que aqui eu peguei alguns países sul-americanos, né? Poderíamos colocar inclusive a Argentina nesse caso também, acho que é bem... É bem evidente isso, Fernanda. E junto a essas instabilidades, eu acho que uma coisa fundamental, um aspecto fundamental para quem se interessa pela região hoje, é verificar exatamente esse jogo de cadeiras e essas alternâncias de poderes, né, nos próprios países. Isso é fundamental. E eu destacaria aqui dois casos, né? Eu falaria três, mas o Brasil todo mundo já conhece como que isso se dará nas eleições em 2022. Mas na Argentina, recentemente, nós tivemos, por exemplo, eleições legislativas, né? Que também mudaram um pouco o panorama do país, com a figura de um até então meio desconhecido, que é o Milei, que se considera um libertário e totalmente avesso as políticas estatais, e no próprio Chile, né, com o Cast, que é notadamente um político de extrema direita, com um discurso muito extremista mesmo, e que a gente deve prestar atenção nesse processo de alternância política e também de uma ascensão de uma direita ou nova direita aqui na região, depois de um ciclo que nós chamamos de progressista na década de 2000. Então, eu começaria falando um pouco desses processos, Fernanda. Excelente. Isso me dá a oportunidade, até porque você tem um foco grande na sua pesquisa em regionalismo, para trazer, né, de que maneira você vê que essa criação de instabilidades, enfim, de toda essa alternância de lideranças na região, impactou e tem impactado os projetos de integração da região, né? Nós temos vários, o Mercosul, inclusive, que acabou de fazer aniversário, e muito ceticismo cercando esses movimentos, né? Muita gente dizendo que, olha, o multilateralismo como um todo não está num bom momento, e o regionalismo, em particular, na região, perdeu o protagonismo, muita gente dizendo que não há mais espaço para o diálogo, que essas estruturas sucumbiram em relação às suas propostas originais. Então, uma onda de pessimismo vem acompanhando a região do ponto de vista de vários analistas. Eu queria te ouvir um pouco sobre como você vê essa transferência do impacto da instabilidade política local para o aspecto regional e como você, então, descreveria o momento das principais organizações aqui da nossa região. Perfeito. Fernanda, eu penso que, para tratar sobre esse tema, ou para qualquer outro que quem esteja estudando para o CACD também tem que levar em consideração, é que para a gente avaliar questões conjunturais, embora sejam conjunturais propriamente ditas, a gente tem que considerar questões mais históricas de fundo e estruturais em si. Para falar sobre essa crise do regionalismo especificamente e sobre essas questões de instabilidade política que eu estava comentando agora, eu penso que tem duas questões principais. Uma questão mais pontual, eu diria,
para explicar esse momento, e outra que é um pouco mais de um pano de fundo e uma questão mais, como eu disse, histórica da própria região. Qual que é a questão pontual? A questão pontual em torno do regionalismo é exatamente a chegada aqui na região do que chamam de uma onda conservadora, de uma onda azul. Embora não seja uma onda, digamos assim, muito homogênea, não é um processo que a gente pode ver na grande maioria dos países ou de uma forma mais totalizante, né? Em que sentido que eu falo? A onda azul era muito caracterizada com a Argentina do Macri, por exemplo, e o Macri já saiu, agora nós temos o Fernandes, que tem uma posição avessa e muito mais pró uma antiga onda rosa que a gente viu aqui com Lula, Kirchner, Mujica, Morales, Correa e assim por diante, né? Mas o que acontece? Mesmo sendo alguns casos, né, como o Bolsonaro aqui, como outras figuras, por exemplo, que remontam à ditadura do Pinochet no Chile, ao Fujimori no Peru, esses movimentos eles vêm acontecendo do que nós chamamos de uma... dessa onda conservadora no sentido de uma nova direita ou do que alguns chamam de um novo pensamento de ultradireita aqui na região. Agora, qual que é o foco disso, Fernando, e como isso impacta a região? É que esses governantes e esse pensamento político, eles são extremamente críticos ao multilateralismo e, consequentemente, críticos ao papel das instituições, sejam elas as mais variadas possíveis. Instituições em torno do internacional em si, citando dois exemplos clássicos, como a Organização das Nações Unidas e a Organização Mundial da Saúde, para falar de dois exemplos muito comentados atualmente, mas também no âmbito das organizações regionais. Então, o próprio Mercosul, como você disse, faz parte desse processo. Mas aqui na região eu diria outro que é fundamental para entender esse desmantelamento regional, que é não o fim, porque a UNASUL ainda existe, a União das Nações Sul-Americanas, mas é uma instituição que foi, de certo modo, esvaziada, Fernanda. Foi esvaziado por quê? Justamente porque você teve a criação da UNASUL em 2008, em que você tinha outros vieses políticos, outra matriz ideológica e outro projeto de integração, e agora isso mudou, justamente com a alternância e a entrada de novas visões políticas em vários países aqui da região. Então, esse é o ponto conjuntural. É uma nova direita, um novo tipo de pensamento que chega aos governos e tem um discurso avesso e contrário e cético, muitas vezes, em relação às instituições, incluindo as organizações regionais. Mas eu estava dizendo que também tem um pano de fundo, tem uma questão estrutural, que é uma questão muito característica do nosso regionalismo, o regionalismo latino-americano. Que é o quê, Fernanda e pessoal? É um regionalismo que ele é muito dependente exatamente dessas alternâncias políticas. E vejam que aqui eu não estou falando somente dessa questão mais à direita, como a gente observa nos últimos anos. Eu vou dar dois exemplos aqui em relação ao Mercosul para isso ficar claro. Quando nós temos a criação do Mercosul em 91, nós temos um processo de aproximação política entre duas figuras aqui, Brasil e Argentina, muito nítido, que era o Collor, à época, e o Menem. Nós poderíamos voltar atrás ainda na época do Sarney e do Alfonsín, ali no final da década de 80, que também simboliza esse processo. Quando nós temos ali o consenso de Buenos Aires, em 2003, outro processo de aproximação, Kirchner e Lula, né? E agora, o que, que nós temos? Nós temos exatamente a ausência desse tipo de parceria e as coisas acabam um pouco desandando, né? Não estou querendo dizer aqui de colocar esses momentos como benéficos. Isso depende muito de como a gente verifica esses movimentos. Mas, de fato, há esse processo. Quando há convergência entre determinados países, entre determinados líderes e políticos sul-americanos,
há uma tendência maior, pelo menos nas últimas décadas, do regionalismo e dos processos de integração serem um pouco mais estimulados, um pouco mais fomentados. Como eu falei no primeiro ponto, Fernanda, num contexto de instabilidade política e de muita reviravolta, isso necessariamente impacta os processos de integração regional. Que é outra coisa que, para quem vai prestar a prova do CACD ou quer, enfim, trabalhar com análise de conjuntura, isso é fundamental também. É verificar como que questões internas acabam impactando questões regionais e, consequentemente, internacionais. Então, esses seriam dois pontos que eu acho muito, muito pertinentes para a gente entender as instituições regionais aqui na América Latina, na América do Sul, nesse atual momento. Excepcional, e me deu a chance, até porque não posso deixar de explorar esse seu conhecimento interregional, né, de perguntar sobre um tema que tem sido muito debatido e muita gente, inclusive, acha que pode ser objeto das avaliações do CACD, que é a interlocução entre blocos, né? Você falava do Mercosul e das suas dificuldades, da sua dependência dessas afinidades políticas e tudo mais, e a gente tem, até algum tempo atrás, uma enorme expectativa em relação às possibilidades de integração, não só dentro da própria região, mas com outros blocos, no caso, mais especificamente, a União Europeia. Então, nós acompanhamos, né, 20 anos de negociações entre esse acordo Mercosul-União Europeia, uma espécie de grande onda de entusiasmo que veio com a assinatura definitiva desse acordo, mas, na sequência, uma onda de certo ceticismo também. Isso porque começou a haver rusgas entre algumas lideranças da região, os europeus, uma série de cobranças ligadas até à questão ambiental, enfim, e muita gente começou a se perguntar se, de fato, isso representaria o avanço, né, que tanto foi anunciado. Como é que você avalia essa aproximação e qual é o estágio em que ela se encontra? Afinal de contas, acabou de fato o processo negocial, a barganha, ou ainda tem chão pela frente? Eu diria que a barganha ela só começou nas vias de fato, Fernanda. É porque realmente houve, em junho de 2019, houve a assinatura inicial do acordo birregional entre Mercosul e União Europeia. Isso de fato ocorreu, foi muito comentado na mídia. Acho que é um tema extremamente relevante e que, porventura, pode ser sim cobrado e melhor bem avaliado numa possível prova. Isso de fato. Só que o que acontece? Nós estamos falando aqui, até então, de um dos maiores acordos interregionais do mundo. Então, o número de pessoas e de partes envolvidas é gigantesco, né? Eu digo tanto em termos de população que envolve as duas regiões, né, União Europeia e o próprio Mercosul, mas do número de estados, né? Porque estamos falando aqui no Mercosul, tirando a questão da Venezuela que está suspensa e da Bolívia que está em processo de adesão. Temos 4 países aqui e 27 países lá. Então, assim, é muito interesse para ser colocado em jogo. Mas o que acontece? Em junho de 2019, houve, de fato, a assinatura e o estabelecimento, o acordo mais de uma parte comercial, Fernando. Só que o que acontece? O acordo Mercosul-União Europeia, ele não é somente comercial. Ele leva em consideração outras questões bem mais abrangentes, né? Que envolve, por exemplo, a questão, para citar alguns pontos, questão de serviços, questão de salvaguardas, de propriedade intelectual. Então, assim, tem coisas muito mais profundas e por isso que é um processo extremamente moroso. E isso tomará ainda mais tempo. Além do fato de ser moroso pelos pontos que eu citei e por abranger muitos interesses e muitas partes, há a questão da conjuntura e do posicionamento político internacional de determinados países. Aqui no caso do Brasil, quando houve no primeiro semestre de 2019 essa assinatura, foi muito comemorado. Mas foi a primeira vez no caso, pelo menos eu vejo assim, que o atual governo brasileiro meio que comemorou de fato esse avanço, porque não havia na agenda de política externa do Bolsonaro e da diplomacia do Ernesto Araújo à época um viés de aprofundamento de se buscar a integração em si. Isso não havia.
Mas foi muito comemorado essa assinatura. Embora, isso é importante que seja dito, a busca por esse acordo não voltou com o Bolsonaro, isso voltou com o Temer. Foi ainda no governo Temer que essa agenda, né, foi retomada ali nos idos de 2016, 2017, se eu não estiver enganado. Por quê? Porque esse processo de assinatura de um tratado bilateral e de maior cooperação entre as duas regiões vem lá da década de 90. Mas aí, em virtude de diferentes questões que eu não vou entrar aqui em questão para não me alongar, isso ficou meio que estagnado, ficou ali meio morno, parado durante mais de 20 anos. Aí, quando o Temer chega, ele recupera um pouco dessa agenda, que é, em partes, consolidada com assinatura em 2019. Só que depois disso, como é um processo de como um tratado internacional, isso é interessante que se diga, você tem assinatura, mas depois você tem outros processos que devem ocorrer, até chegar numa questão de ratificação em si, né? E uma das questões que estão ocorrendo, eu não sei como que está, porque está bem parado, é a questão da tradução do documento. Porque a gente está falando da União Europeia, então esse documento ele tem que ser traduzido, salvo engano, em mais de 20 línguas. Então é um processo, assim, não é um tratado pequeno, é um documento jurídico, de relevância, de perenidade. Então isso demanda realmente muito esforço. No caso do Brasil, especificamente, Fernanda, uma das principais pedras no sapato, se é que eu posso dizer assim, é a questão ambiental, né, do atual governo. Por quê? Porque algumas partes europeias já disseram publicamente que, enquanto Bolsonaro estiver no governo, o tratado não vai andar para frente, né? E um dos pontos de maior crítica em relação ao governo é exatamente a agenda do meio ambiente, a pauta ambiental, como a gente sabe. Isso é uma questão que deve ser elencada. Um segundo ponto, já da parte da União Europeia, Fernanda, é que para este acordo entrar em vigor e ser ratificado de maneira plena, íntegra, é necessária a aprovação da parte da União Europeia de todos os países membros, coisa que não é necessária aqui no Mercosul, é necessário lá, né? Então são 27 países que têm que dar o aval. São países europeus com sistemas políticos muito distintos e muito diferentes. Isso implica dizer o quê? Que para alguns países, né, você vai ter necessariamente o papel e o apoio e o aval de instâncias internas, instâncias subnacionais. Isso acontece, por exemplo, com o caso da Bélgica. O caso da Bélgica, você tem necessariamente, para a Bélgica, dar o aval ao acordo, as partes subnacionais, alguns parlamentos subnacionais também precisam dar esse aval. Ou seja, por isso que eu não uso o termo infinidade, mas é uma série de interesses aqui que ainda vão demandar muito jogo político para esse acordo realmente, de fato, sair do papel, tanto da parte comercial, como eu disse, que já previamente já foi aprovada, mas também em outras instâncias. Então, eu presumo que continuará sendo um tema relevante, sim, é importante acompanhar, mas vai demandar aí mais alguns anos de acordo, sem sombra de dúvidas. Perfeito, olha só, e para terminar essa conversa, eu não posso deixar de citar um outro ator extra-regional que tem sido muito citado e comentado quando o assunto é América Latina, que é justamente a China. Né? Nós sabemos que a China, principalmente a partir dos anos 2000, do início dos anos 2000, intensificou os fluxos aqui na região, tanto de comércio quanto de investimento, se tornou o principal parceiro comercial de vários dos países. A China tem um interesse em que, principalmente, países da América Central adotem de forma oficial o One China Policy, né? É um dos grandes objetivos reduzir o diálogo de alguns desses países com Taiwan, Hong Kong, por exemplo. E, claro, existem várias disputas acontecendo por aqui, né? Então, não dá para falar hoje de América Latina sem falar da presença chinesa. Eu queria te ouvir um pouco sobre qual é a tua visão, pela ótica, evidentemente, da América Latina, dessa presença, como tem sido essa convivência e de que maneira isso pode impactar as decisões, os rumos da nossa região.
Esse debate é muito interessante, né, Fernanda? Esse debate sobre uma suposta alternância hegemônica ou algo do tipo no sistema internacional, uma transição hegemônica, e necessariamente isso passa pela América Latina. Eu penso que o ponto de maior interesse nesse processo, incluindo a América Latina, é observar se a China ela vem realmente querendo aumentar a sua presença aqui na região, para além do comércio. Eu acho que o principal foco hoje, um dos principais focos de entendimento, seria esse, né? E por que que eu penso isso? Porque, pelo menos ao longo do século XX, né, vou dizer na íntegra, nós temos a América Latina como sendo uma região, ora em menor grau e ora em maior, de muita influência dos Estados Unidos. Digo uma influência, a Fernanda vai saber melhor do que eu, mas uma influência muito mais material, assim, no sentido prático, que vem lá dos idos do século XIX, mas de um ponto de vista mais ideacional, ideológico, que remonta à doutrina Monroe e tudo mais. Então, para a América Latina, esse processo agora do início do século XXI, eu penso que o nosso papel é tentar entender se realmente existe esse movimento internacional de transição, de mudança, e qual que é o papel da América Latina nesse processo, né? Por que que eu penso isso? Porque eu vejo que a influência chinesa na região, em termos comerciais, ela é muito nítida. Ela é extremamente nítida, e isso vem caminhando desde 2003, 2004, 2005, principalmente, com a questão do boom das commodities. Embora esse período já tenha passado, é um tópico que continua extremamente relevante. A influência econômica da China aqui na região, e de certa maneira o crescimento econômico de alguns países da região durante esse período, também decorreu desse processo de avanço chinês. A grande questão, Fernanda, penso eu, é questionar: esse interesse chinês, ele permanece hoje em dia somente no âmbito comercial e econômico, ou ele vai além, né? E aqui existem diferentes vertentes, diferentes possibilidades da gente pensar, né? Por exemplo, a China já tem uma base espacial em território argentino. Isso demonstra um outro tipo de interesse. Há relatos de treinamentos militares de venezuelanos por parte de militares chineses. Isso já é um outro tipo de influência. Só que, por vezes, parecem muito pontuais. Isso do ponto de vista prático, né? Do ponto de vista oficial e público, discursivo, incluindo o próprio Xi Jinping, ele vai dizer que não. Ele vai dizer que o intuito chinês na região é exatamente estimular a cooperação, estimular o bom convívio, não intervir politicamente nos países. Isso é importante, que o discurso chinês aponta bastante isso. E num segundo momento, isso significa dizer que a China, ela não quer, pelo menos o discurso oficial, ela não quer se opor a uma influência estadunidense que historicamente foi estabelecida aqui na região. Esse é um ponto muito importante de ser comentado também. Só que, além disso, uma outra questão que é interessante é que essas questões e os vínculos comerciais passam também por óticas de investimento, né? E passam por óticas de infraestrutura. Daí que vem aquela questão do One Road, One Belt, né? Do aumento desse escoamento logístico de produção da China, que isso impacta a África, impacta a América Latina, inclusive. Penso que o foco nosso atualmente é entender um pouco desse processo, né? De como que a China observa a América Latina e até que ponto ela vai se diferenciar da visão dos Estados Unidos para cá. Porque o que está em jogo, pelo menos eu vejo assim, Fernanda, não é simplesmente um avanço comercial, um interesse estratégico. A gente está em jogo aqui duas vertentes de pensamento, ideologia,
e epistemologias e modos de ver o mundo muito distintos, né? Um viés muito mais ocidentalizado em si, né? E outro mais de um ponto de vista mais orientalista, digamos assim. Então é isso que a gente tem que levar em consideração. É uma conjuntura muito difícil de precisar. Penso que esses pontos são quentes para a gente realmente levar para frente e tomar como possíveis estudos ou como possíveis pontos que serão cobrados em provas. Excelente, Cairo. Olha, eu queria te agradecer muito você com a sua capacidade, além de tudo didática, né, e concisão, conseguiu oferecer um panorama abrangente, um panorama interessante sobre a região, e tenho certeza que isso vai beneficiar muito aqueles que nos assistem, que estão interessados em se aprofundar também nesses temas. E eu queria te deixar à vontade para suas palavras finais e também, se quiser sugerir algum tipo de material ou caminho de estudos para os nossos espectadores aqui, acho que vale a pena. Eu que agradeço, Fernando. Foi um prazer conversar aqui durante esses minutos. Olha, eu penso que uma das grandes questões, um debate um pouco mais de fundo, se é que eu posso dizer assim, que é algo que eu venho tentando trabalhar e é motivo de muita inquietação para nós que estamos aqui, brasileiros, brasileiras, ou enfim, latino-americanos, latino-americanas. É tentar cada vez mais entender de fato o que é essa tal de América Latina. Eu acho que isso é muito interessante. Claro que em uma prova não vai haver um tipo de pergunta como essa, porque é um tipo de pergunta que não tem uma resposta fácil, uma resposta concisa e coesa, mas é algo que a gente tem que pensar de uma maneira um pouco mais profunda. E verificar realmente o que configura a América Latina, o que faz de nós latino-americanos, quais são as nossas marcas, as nossas benéficos, os nossos malefícios e tudo mais. Então, esse é um debate que eu venho tentando entender, e eu penso que cada vez mais é necessário, deste ponto de vista, nós trabalharmos para a América Latina. A partir da América Latina, é necessário incluir cada vez mais autores e autoras que escrevem sobre a nossa região, da nossa região, a partir da nossa região. Eu acho que isso é muito importante. Então, para fechar aqui e para tentar dar alguns nomes, algumas referências, eu acho que é impossível falar de América Latina, sem falar, por exemplo, de Eduardo Galeano, sem falar, por exemplo, do Darcy Ribeiro, Henrique Dussel, o próprio José Martí, enfim, vários pensadores, o Walter Mignolo, enfim, pensadores que trazem exatamente essa bagagem de entendimento, inclusive para perspectivas mais recentes, né? Então, quando a gente fala bastante sobre autonomia, teoria da dependência, desenvolvimentismo, que é algo central para a América Latina, é importante ter em mente também alguns nomes centrais, né? Então, eu queria finalizar a minha fala exatamente colocando isso, é necessário cada vez mais entender a América Latina a partir da América Latina também. Obrigado. Excelente, muitíssimo obrigado. Já fico com o convite para voltar sempre que quiser. E eu queria também agradecer a você que nos acompanhou em mais um episódio da nossa websérie. Lembrando que o Sapiens está em todas as redes sociais e que nós produzimos conteúdo de qualidade gratuito em todas elas. Você pode nos encontrar no Instagram, no Facebook, nós temos nosso canal de Telegram. Se você ainda não é parte, procure saber sobre isso, além da nossa revista, dos e-books e de todo o material que a gente produz no nosso blog. Então, continue acompanhando o Sapiens aqui no YouTube também. Se você não viu os outros episódios, episódios dessa websérie vão estar linkados aqui para que você também se atualize. E tem as webséries anteriores, já falando sobre mulheres na diplomacia, o Instituto Rio Branco, já entrevistamos grandes diplomatas do nosso país, assim como também recentemente falamos sobre a prova, as características para você que é iniciante e está chegando agora. Então não perca, eu espero vocês no próximo episódio. Tchau, tchau, pessoal, até lá!